am in a vintage movie. You always know what to say and how to move me. Load me up into your car, take a drive now. Travel down the open road, it's paradise now. Do you wanna know a secret? I'll let you in if you keep it. Life. You know I love you. And I know you love me. So why keep doing this to both of us? You know you're mine. You got me so bad. Acabei de ajeitar as coisas que eu tinha pra ajeitar aqui em casa. Dei uma organizada aqui no meu quarto, porque como eu falei pra vocês, eu quero sempre estar mantendo essa organização no meu quarto. E, gente, tava uma baguncinha. Organizadinha também de leves no meu guarda-roupa, porque tava um pouco desorganizada. E, assim, é normal, porque todo dia que eu vou me arrumar pra poder trabalhar, eu bagunço. Quando eu vou fazer qualquer coisa que eu tenha que me arrumar, eu sempre dou uma desorganizada. Então, isso já é normal, sempre tá tendo que arrumar. Hoje é sexta-feira. Na verdade, essa semana foi a semana de carnaval, então passou muito, muito, muito rápido. E aí, só teve praticamente 2 dias, assim, de trabalho. E aí, finalmente chegando sexta, vou ter um momentinho pra mim. Tô precisando fazer algumas coisinhas, cuidar do meu cabelo, que eu não tenho cuidado do meu cabelo. Inclusive, ele tá com uma trança aqui, porque eu não penteei ele hoje direito. Pintar as minhas unhas, porque minhas unhas, gente, tá assim, ó. Tá crescendo. Esse lado aqui não tem nada direito, porque esse lado aqui é sempre o que quebra. Cuidar um pouquinho de mim, né? Porque cuidar da gente nunca é demais, então farei o meu self-care. A gente tem que mostrar uma novidade pra vocês. Eu tô super feliz, porque eu ganhei algumas coisinhas pra poder gravar os meus vídeos, pra melhorar a qualidade dos meus vídeos. Inclusive, eu já tô usando pra gravar. Vou mostrar pra vocês, eu ganhei esse tripé aqui. Tripé, gente, tô super feliz, porque vai melhorar muito a qualidade dos vídeos. A posição não vai ficar muito tremida. E eu amo videozinhos bem centrados. Tem o ring light. A ring light também serve como um tripé? Sim. Porém, ela é muito boa pra gravar vídeos quando você precisa de iluminação. E aí, quando você tá gravando um vídeo já com a iluminação do dia, você simplesmente precisa de algo mais prático que não fique tomando muito espaço. Pelo menos assim que eu acho, né? E aí, esse aqui, ó. Esse tripézinho de mesa. Ele é assim, super prático também. Você coloca em cima e grava. Eu amei ele também porque eu consigo gravar muitos vídeos agora melhor na penteadeira quando eu vou, sei lá, gravar um arrumiço comigo bem rapidão pro Instagram. Tipo assim, não é somente você pendurar num cantinho de uma qualquer lugar do quarto pra você poder conseguir gravar. Porque às vezes não fica num enquadramento que você quer. Por exemplo, quando eu vou gravar arrumiço comigo aqui no quarto, na penteadeira pro Instagram, eu não consigo posicionar ela em algum lugar. E toda hora fica caindo, toda hora fica caindo. Não fica no padrão que eu quero, às vezes fica mexido, aí sai do lugar, muda a posição e eu não gosto. Fico super agoniada com isso. Eu tava de trança também esses dias e eu nem cheguei a lavar, mas meu cabelo tá cheio de gel. Cheio de gel. Eu comprei esse creme multifuncional pra fazer pré-poo da Yamasterol. Muito, muito bom. Várias pessoas já me indicaram várias vezes, mas eu nunca realmente parei pra comprar e testar. E aí dessa vez eu comprei 2. E eu amei. Eu comprei um de óleo de argan. E aí eu amei pra fazer pré-poo. O que eu faço? Antes de eu lavar meu cabelo, eu venho, divido ele assim em 2 partes. Quando fica muito ressecado, eu divido em, sei lá, 3 partes. Como é o caso que tá agora. Eu aplico na minha mão e vou passando no cabelo. Cara, nossa, isso aqui é dica de ouro. Usar esse creme pra fazer pré-poo é muito bom. Até pra usar ele como condicionador, porque ele é um creme multifuncional. Então ele serve pra várias coisas. Até mesmo pra usar como um condicionador, ele é tipo assim, surreal de bom. Ele é muito bom, gente. Sério, tem feito toda a diferença nos meus cuidados com o meu cabelo. Porque eu tenho notado que meu cabelo tem ficado mais hidratado. É, quando eu vou desembaraçar, ele também já não tá tão embolado. E os frizz, eles estão, tipo assim, não desapareceram, mas eles estão desaparecendo, sabe? Estão sumindo aos poucos e tá dando mais uma aparência pro meu cabelo de hidratado. E aí depois que eu comecei a usar esse cremezinho pra fazer pré-poo, porque eu nunca tive o hábito de usar pré-poo no cabelo, de fazer pré-poo no cabelo. Mas depois que eu comecei a usar, eu realmente notei que faz total diferença pra lavagem do cabelo. Faz total diferença.
Muito baratinho, gente. Isso aqui me custou R$5. Sério, R$5. Sem contar, se você quiser usar ele como creme, ele deixa o cabelo com aspecto de molhado. E eu acho isso muito bom também, porque tem penteado que você quer fazer, que você não quer o cabelo tão armado. E aí, se você usar ele pra fazer esse penteado com ele com aspecto mais molhado, fica muito bonitinho. Aí, agora é só esperar um pouquinho, esperar uns 10 minutinhos. Enquanto isso, eu vou lavar o meu rosto, fazer uma esfoliação, que eu tô precisando. Tá cheio de... não sei que é o nome disso, mas que fica meio que descascando em cima, mesmo não tendo pegado sol nem nada. Então essa parte aqui de cima do meu rosto tá com umas casquinhas. Eu percebi isso hoje de manhã. Pode ser ressecamento, né? So I keep doing this to both of us. You know you're mine. You got me so bad, wrapped around your finger. I've still got your taste in my mouth. Baby, it lingers. You left me high and played on my... Vou fazer uma skin com gelo. Nunca testei em usar uma bacia toda, sabe, no rosto, numa tigela. Nunca fiz. Inclusive, eu não tenho nem bacia pra isso, a gente tem que comprar. É, eu sempre fazia um gelo separado pro rosto, eu acho que vocês já chegaram a ter. E assim, dá muito certo, gente. Skin com gelo é muito bom mesmo. Sim, ajuda bastante também a secar as espinhas do rosto. E isso, pra mim isso é ideal, porque eu tenho muitos poros e muitas espinhas e é sempre na mesma região. Esse gelinho aqui, essa daqui bem frágilzinha, é de tapa de bolo. E essa aqui antes que eu estrague as coisas da minha mãe. Agora no tempinho da massagem, a touquinha é bem moderna, como vocês estão vendo. Vou aproveitar esse momentinho que meu cabelo tá na hidratação, eu vou fazer minha sobrancelha. Só que, tipo assim, minha sobrancelha já tá limpa. E aí eu queria ativar só um pouquinho da cor com henna, gostando de fazer uma coisa mais naturalzinha e deixar só uma corzinha no fundo, porque, querendo ou não, deixa um tonzinho, né, no fundo, assim, bem pintado. E aí... a minha vibe ultimamente não tem sido tanto usar henna. Vocês gostam de henna, gente? Comentem aí. Eu gosto de usar henna, só que ultimamente a minha vibe não tem sido tanto usar uma henna mais marcada, sabe? Desenhada. Eu tenho gostado de fazer é dar uma corzinha pra minha sobrancelha, né? Pra poder preencher todos os cabelinhos e dar cor a eles. E eu quero tentar fazer aquele efeito Brown Illumination. Eu recebi aquele gelzinho da Melu e eu tô muito doida pra poder começar a usar em mim e ver se vai combinar. Eu não sei se aquele efeito combina tanto comigo, mas eu tô muito afim de testar ele. Ficou assim, finalizei, ficou assim. Mas ainda não tirei não, vou tirar já. Porque a minha intenção não é que ela fique assim. Um banho pode renovar, sei lá, pode nos renovar. Isso é um banho muito bom, muito gostoso. Uma esfoliação corporal que eu tava precisando. As minhas axilas, principalmente.
E agora eu comecei, gente, a me depilar com cera. E eu tenho sentido uma enorme diferença, porque antes as minhas axilas ficavam muito marcadas e agora eu tô começando a sentir que elas estão dando uma clareada, sabe? E eu ficava com muita segurança com as minhas axilas. Meu cabelo tá bem hidratadinho, muito cheirosinho. Eu amo esse shampoo e condicionador da Eudora, ele é pra crescimentos. Eu já tô dura pra poder usar os outros da linha deles, né? Porque tá muito bom. Eu senti que essa linha da Eudora, pelo menos essa que eu tô usando, que é pra crescimento, deu super bem com o meu cabelo. Porque além deles ter essa funcionalidade pra ajudar o cabelo a desenvolver no crescimento, o meu cabelo ele fica muito brilhoso, muito cheiroso e bem hidratado. Cara, eu passo a mão, eu fico assim, meu Deus, muito... sei lá, muito macio, sabe? Aquela sensação de que fez um efeito mesmo. É tão bom a gente tirar esse tempo assim pra gente, sabe? Porque faz a gente se sentir renovado mesmo. Eu tava tomando banho aqui pensando assim, cara, quanto tempo que eu não faço isso? Tipo assim, de tirar um momento pra fazer um autocuidado, sabe? Um spa day. Nossa, é tipo muito bom. Eu sou viciada em spa day, mas já há muito tempo que eu não faço. E fez lembrar quão bom é ter esse momento pra mim mesma, ter um momento só pra mim. Gente, façam. Tenham momentos assim pra vocês. Porque vocês vão sentir total diferença na paz interior de vocês quando vocês tiram esse momento pra se cuidar, pra se conhecer também, entender coisas que você tá gostando, que você não tá gostando mais. Gente, não sei vocês, mas de vez em quando eu gosto de parar pra poder pesquisar tipos de coisas que eu me identifico, que eu gosto, pra eu ir me descobrindo mais e mais, sabe? E uma das coisas que eu tenho feito ultimamente é parar pra poder me conhecer em questão ao meu estilo, sobre coisas que eu gosto. É, muitas pessoas sabem, né? Eu realmente gosto muito do estilo street, mas ultimamente eu tenho pegado muita apreciação também pelo estilo mais elegante. Isso tem me pegado muito, eu gosto muito, porque eu realmente me identifico muito com o estilo street. Mas é o que eu sempre falo também no meu Instagram, eu quero muito ir adaptando e me descobrindo um pouco mais pra eu poder ir me vestindo mais dessa forma como eu me sinto confortável. Que ultimamente eu tenho me sentido muito desconfortável com algumas coisas e tô tentando mudar e melhorando, sabe? Tentando me descobrir mais, explorando mais criatividade. Amores, finalizei meu cabelo aqui, como é que ele ficou finalizado. Já tá tudo bagunçado, simplesmente porque eu finalizei meu cabelo e botei ele na touca pra poder ficar mexendo, ó, no celular. Aí acabei deixando ele assim, aí ficou amassado. Aqui eu vou fazer spa dos lábios. A minha irmã faz isso, aí eu peguei esse aqui dela pra fazer a minha boquinha. Já lavei, né, pra esfoliar. Agora eu vou colocar esse aqui, né. Ele, eu acho que tem que abrir aqui. Tem uma aguinha dentro, ó. É tipo um olhinho pra hidratar, pra manter conservado esse negocinho, que é tipo um siliconezinho, né? Pra poder colocar na boca e pra fazer um relaxamento. Cara, é muito molinho. Ele é muito molinho, gente. Ah, eu tenho que deitar. Ela não ficou assim, ó. Pra finalizar agora, passar uma manteiga de cacau e finish. É isso. Tô renovada. Fiz tudo que eu queria fazer, só não pintei minhas unhas, que eu não achei meus esmaltes. Depois eu pinto minhas unhas. Mas é isso. Fiz tudo o que eu queria fazer. Meu momento pra mim. E eu espero que vocês tenham muito gostado desse vídeo de hoje. Deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e me siga nas minhas redes sociais. Beijão e até o próximo vídeo.